É, rapaziada, tentando achar os caras aqui, mas tá foda, tá ligado? Papo reto mesmo. Vamos lá, né, rapaz? Vamos até antes. Que partida insana, hein, rapaziada. Testou, rapaziada. Pô, tá brabo aqui. Tá foda o negócio. Thank you.
internet. Tamo junto e entrou. Foi bom. Tamo junto e a nós, tropinha. Pode clipar essa porra aí, mano. Mas caralho, não sei como é que não saiu o bug. Tá foda.